Somebody got wet! Isso é negócio. Pra quê? Pra quê? Ah, eu consegui. A troco de nada. Eu não me molhei. E eu, então? E eu, pai? Te molhou? Não, mas eu tô mais molhado que tô ali. We made it. We made it. Oh! That was a pretty rough landing. Well, as you can see, I made it and my phone is dry. No, that's okay. It's video.